E aí, tudo bem, pessoal? Voltei, né? Já tô um tempinho sem fazer vlog, né? Já tô uns 2 meses sem fazer vlog, né? Desde que eu comecei meus documentários. Você sabe, né? Documentário é um pouco mais complicado do que vlog, né? Vlog, a gente senta aqui, fala 1 hora, 2, 3, meia hora, sei lá, o que der na cabeça também. Mas agora, documentário ele demanda um pouquinho mais tempo, porque a gente tem que escrever o script, né? E fica um trabalho mais elaborado, toma mais tempo, né? Mas enfim, voltei aqui de novo no Terra Oculta, né? Para quem não me conhece, eu sou o Caio, né? Enfim, e hoje eu vim aqui falar um pouquinho sobre reencarnação. Que para muitas doutrinas religiosas, para muitas pessoas, ela não existe. É apenas mais um mito. Ou seja, uma grande maioria da população não acredita na reencarnação. Principalmente aquelas pessoas que têm um passado ligado, né? Ou uma formação ligada a doutrinas cristãs, judaica e islâmicas. Ou seja, esse tripé. Agora, já a parte asiática do mundo, né, já acredita, a grande maioria das pessoas já acreditam na reencarnação. Ou seja, o que é reencarnação? São ciclos que a alma enfrenta, de maneira que a alma ou o espírito, né, renasce várias vezes nesse mundo físico. Ou seja, a gente morre, nasce, morre, nasce, morre, nasce. A gente vai e vem para o mundo espiritual e volta para o físico várias vezes. Muitas doutrinas, elas dizem que isso tem a ver com o quê? Por exemplo, o budismo, a roda samsárica, ou seja, o karma. A pessoa está presa num círculo de sofrimentos e dores, e isso acaba gerando um karma. E até se extinguir esse karma, a gente fica nesse ciclo, nesse looping, né? De vários nascimentos e mortes. Mas enfim, muitas pessoas acham que a reencarnação é só para extinguir o karma. Muitas pessoas têm essa visão limitada da reencarnação, que é mostrada nessas diversas doutrinas e filosofias ao redor do mundo. Mas será que a reencarnação é somente isso? A gente nasce, morre, Se nasce, morre, nasce, morre. morre. E como muitas doutrinas dizem por aí, como o Espiritismo, o Budismo, A reencarnação nós está aí para nos nós evoluirmos. evoluirmos. Mas será que isso é verdade? Às vezes eu me pergunto, mas se eu vou e volto várias vezes, qual que é a finalidade disso? Eu estou aprendendo alguma coisa? Eu estou acumulando algum conhecimento? Na grande maioria das vezes, muitas pessoas me dizem, ligadas a essas doutrinas, como o Espiritismo, o Budismo. Sim, há um acúmulo de experiência entre as vidas. Mas será que isso realmente é um acúmulo? Porque toda vez que eu nasço, eu esqueço quem eu fui, o que eu fiz, qual foi minha última história, minha última personalidade, minha última família. Às vezes eu paro e penso, poxa, eu tive várias mães, vários pais, talvez vários irmãos, várias vidas. Não lembro de ninguém. E aí, muitas doutrinas falam, mas você vem com aptidão. E a tendência? O que é a aptidão e a tendência? Como dizem por aí, se eu fui um pianista numa vida passada, eu tenho essa aptidão de tocar piano, tenho essa facilidade de tocar piano, apesar de eu não lembrar que eu tocava piano em outras vidas. Se eu fui uma pessoa com uma tendência má, muitas vezes eu venho com essa tendência a amar nessa vida. Ou seja, tendências, aptidões eu carrego de vidas em vidas, independente da personalidade que eu esqueci, o que foi apagada no meu passado. Mas aí eu me pergunto, nesse processo de ir e vir, com tendências, aptidões, eu estou aprendendo alguma coisa? E aí, em cima de tudo isso,
Muitas pessoas me dizem, você está aprendendo. E muitas vezes você aprende pelo sofrimento na reencarnação. Você aprende alguma coisa com o sofrimento? Talvez sim. Sim, talvez não. Muitas pessoas falam em erros. Você erra nessa vida, acerta aqui, erra ali. Na próxima vida você acerta aquilo que você errou na vida passada. E assim você vai aprendendo e crescendo. Mas aí eu me pergunto, o acúmulo de conhecimento, então não é a nível consciente. Porque a nível consciente, ou seja, a nossa consciência, quando nós estamos lúcidos, acordados, a nossa consciência, que não chega nem a ser 10% do que é realmente a nossa consciência, se não estaria relacionado com essa consciência em que nós nos encontramos acordados, vamos assim dizer, nós encontramos essa consciência superficial da mente. Porque se realmente for isso, nós não aprendemos nada, porque a gente não lembra. Aí muitas pessoas me falam, mas o que a gente aprende, esse acúmulo de conhecimento é a nível do subconsciente, a nível da alma. Ou seja, tudo que aquilo que você aprende nas reencarnações passadas está gravado na sua alma, como se fosse num computador, num disco rígido gravado. Aí eu pergunto, qual a utilidade disso? Aí as pessoas me falam, eu vi em várias doutrinas. Com o tempo você vai evoluindo e passando para outras esferas espirituais mais altas, mais elevadas, menos densas. E aí você vai lembrando isso e essas memórias, esse banco de informação, esse banco de dados vem à tona aos poucos. Mas será que realmente é assim que funciona? Então eu fiquei pensando, eu fui atrás do assunto sobre reencarnação, ou seja, há 20 anos eu procuro saber um pouco sobre o assunto. E eu cheguei à conclusão que a gente não sabe nada sobre reencarnação, nem essas filosofias asiáticas e nem o espiritismo. A gente não sabe nem 10% que realmente é a reencarnação. Aí muita gente vai falar para mim, você está brincando, você deve estar brincando. Se eu esqueço, conscientemente eu não estou aprendendo nada. Não estou aprendendo absolutamente nada, conscientemente falando. Inconscientemente, como eu não tenho acesso a essas memórias, isso dificulta o processo evolutivo, na minha opinião também. Por quê? Se eu não tenho acesso, mas eu tenho tendências, muitas vezes, a tendência não é um conhecimento realmente, mas sim uma queda, uma habilidade. Eu posso ter uma habilidade, ser voltada a tocar piano, como eu disse anteriormente. Então, essa tendência realmente não é conhecimento. É como se fosse um instinto. Eu tenho um instinto mau, um instinto bom, um instinto de tocar piano. Quer dizer, realmente isso, acredito que não vá me ajudar muito na minha evolução e no meu processo de erros e acertos, já que eu esqueci da minha última vida. Então é meio complicado dizer que a reencarnação, ela está aqui somente tão voltada para extinguir o karma e para a evolução. Eu acredito que é uma visão muito limitada da reencarnação. E por que eu estou falando isso? Se a gente for buscar um assunto relacionado mais à pesquisa científica, por exemplo, e deixar um pouco as filosofias, as doutrinas religiosas de lado, eu posso citar um exemplo, como o Dr. Ian Stevenson, da Universidade da Virgínia, nos Estados Unidos. O Dr. Ian Stevenson, por mais de 40 anos, pesquisou a reencarnação. Acumulou mais de 3 mil casos de pessoas que se lembram da última vida ou da última reencarnação. E o que ele observou? Ele observou que algumas pessoas lembram da última encarnação e outras não. E por que disso? Porque umas pessoas lembram da encarnação e outras pessoas não lembram da encarnação. Um dos fatores mais críticos para você lembrar da última encarnação é que na grande maioria dessas 3 mil pessoas,
que não é um universo muito grande, como exemplo, uma pesquisa científica, ou seja, a coleta de dados é muito pequena em termos de porcentagem da população mundial. Mas enfim, tendo somente esses três casos, a gente observou que, na maioria desses 3 mil casos, as pessoas que lembram a reencarnação são pessoas que tiveram morte violenta na última vida. Na grande maioria, 95%, 96% dessas pessoas tiveram mortes violentas em suas vidas passadas. Ou seja, morreram de acidentes, morreram na guerra, morreram de tiro, de todo tipo de morte violenta. Quer dizer, isso é um dos primeiros requisitos dessas 3 mil pessoas lembrarem a reencarnação. Segundo requisito, que na grande maioria essas pessoas não passaram muito tempo nessa dita espiritualidade ou mundos paralelos e logo reencarnaram. Existe toda uma subdivisão nessas 3 mil pessoas, mas a média em si é de 6 a 8 anos no mundo espiritual. Há pessoas que reencarnaram meses depois, dias depois. Até um caso muito interessante, só para citar, para mostrar como a gente não sabe nada de reencarnação, é de uma menina que morreu de um acidente no Paquistão com um ônibus que caiu. E o interessante citar nesse caso, tem dois casos, gostaria de citar, né? Na reencarnação, o ônibus caiu na ribanceira, morreu, né? E nasceu, né? Nasceu 28 dias depois. Ou seja, a pessoa que nasceu lembra que foi a pessoa anterior, essa menina anterior. A menina que nasceu, depois de 3, 4 anos, lembra que foi essa menina que caiu na ribanceira e morreu. Aí, depois de um mês depois, a menina nasceu. Ou seja, 28 dias depois, a menina nasceu. Quer dizer, ela morreu, já tinha um corpo feito dentro de uma outra mãe, numa gestação, e ela nasceu 20 dias depois da sua morte. Daí já derrubou o quê? O que muitos espíritos e muitas filosofias falam, que a reencarnação se dá no momento em que o óvulo e o espermatozoide se unem, no momento da fecundação. A reencarnação, a ligação do espírito no novo corpo, na nova célula, se dá no momento da fecundação. Isso já cai por terra. Esse exemplo. Agora, vocês querem ver uma coisa mais absurda ainda sobre reencarnação? Existem outros vários exemplos, mais de 15. Vou citar só. Em que, por exemplo, você tinha na Índia um menino chamado, agora vou dar um nome científico. O primeiro, um rapaz de 20 anos chamado Jamael. O Jamael estava para casar. E aí morreu de um acidente de carroça. Mas aí o que acontece? Antes dele morrer do acidente de carroça, o Jamael tinha 21 anos. Nessa mesma região, perto desse vilarejo onde Jamael vivia, existia um outro rapaz, que eu vou chamar o nome de Cindy. Cindy tinha 8 anos. E quando ele atingiu 8 anos, ele teve uma doença. Se não me engano, se foi meningite. Eu sei que houve uma parada cardíaca. E o Sim ficou morto, clinicamente morto, seu coração parou, por mais de 4 horas. E o Jamael, que tinha 21 anos, já tinha morrido há uns 6, 7 meses anteriormente ao Sim de ter esse problema da meningite. Ou seja, o Jamael morreu num acidente de carroça, 6, 7 meses antes. E aí o Cindy teve a meningite, teve a doença, morreu por 4 horas, clinicamente falando, mas ninguém sabe por quê. O coração dele voltou a bater e ele reviveu de 4 horas. Quando ele acordou, ele acordou não com a personalidade do Cindy, mas ele acordou com a personalidade do Jamael. Aí as pessoas acharam estranho. E o Dr. Stevenson achou esse caso. Foi atrás, verificou toda a situação, verificou toda a ligação, todas as provas, tudo que o Cindy, ou melhor, o Cindy com a personalidade do Jamael lembrava, e confirmou que realmente era a personalidade do Jamael, que tinha morrido há 6, 7 meses atrás.
Aí minha pergunta fica: o que aconteceu com o espírito do Cindy? Isso foi o quê? Reencarnação ou o Cindy foi possuído pelo Jamael, que tinha morrido há 8 meses atrás? Os dois, há 8 meses atrás, viviam no planeta Terra, fisicamente falando, andando, comendo, dormindo, na mesma época. O Jamael morreu, o Cindy morreu por 4 horas, quando ele voltou, ele acordou com a personalidade do Jamael. Aí, viveu com a personalidade do Jamael pro resto da vida. Casou, teve filhos, inclusive, há pouco tempo atrás, fiquei sabendo que ele ainda se lembra, realmente, do acidente, há mais de 20 anos atrás, quando ele estava no corpo do Jamael. Então, são coisas que a gente ainda não sabe muito bem. Existem relatos, como esse caso do Cindy e do Jamael, que dizem que há a possibilidade de uma troca de corpos. Ou seja, um espírito morreu e trocou de corpo. Até que ponto isso é verdade? Não se sabe. Apesar de, em outras religiões e outras doutrinas, que isso é possível. O Cindy, a personalidade dele sumiu. E o Jamael sumiu. Quando o Jamael, perguntaram ao Jamael: mas você lembra o que aconteceu no mundo espiritual? Você nascendo, você voltar no Cindy? Ele falou: eu encontrei um homem santo, que eles na Índia chamam de sado. Esse homem santo falou que eu poderia renascer, ou melhor, voltar num corpo novamente, mas teria que ser uma situação especial e que ele iria me ajudar. Ou seja, eu teria que voltar num corpo de alguém que estaria prestes a morrer. E foi o que aconteceu. E é o que ele relata, o que ele lembra em relação ao caso entre o Jamael e o Cindy. Quer dizer, daí o que a gente tira? E desse caso você tem mais de 20, 30 casos com a mesma situação. Então são coisas que realmente é um mistério, que fogem o que muitos espiritualistas, os espíritos conhecem sobre reencarnação. Eu já tive aqui fazendo minha filosofia, né? Horas a fio sentado e pensando sobre o assunto. Eu acredito que a reencarnação é uma moeda, é uma faca de dois gumes, como o popular diz, né? Por quê? Ela pode até trazer evolução e extinguir o karma, se ela obedece da maneira de como falam, de como pintam, de como descrevem. Mas, como a gente esquece, muitas vezes ninguém levou a questão adiante para uma outra perspectiva. Será que ela não é um método de controle do sistema sobre nós? Ou seja, toda vez que nós esquecemos aquilo que fomos, sofremos um tipo de lobotomia da consciência. E nesse processo de esquecimento, nós não somos senhores mais de si, como se encontra na pergunta 392 do Livro dos Espíritos, por exemplo, mas somos mais controlados pelo sistema, pelo simples fato de sofremos uma amnésia e não sabemos nada de nossas origens, não sabemos nada do nosso passado. E conscientemente falando, não aprendemos nada. A infância do homem nesse planeta é uma infância muito esdrúxula, uma infância muito banal. Ou seja, quando a gente nasce, a gente tem que aprender toda vez, se a reencarnação existir realmente, e for do jeito que eles falam, quando a gente nasce, a gente tem que reaprender a falar, andar, a se comunicar através de uma simbologia. Ou seja, a gente tem que reaprender tudo de novo. E esse processo demora de 6 a 10 anos. Olha que complicado. Para uma pessoa que vive 80 anos, 10 anos é muita coisa. Sem dizer que aqueles jovens que morrem cedo, por exemplo, jovens que morrem com 30 anos, ou seja, um terço da vida deles, eles passaram aprendendo, reaprendendo tudo novamente. E o que trouxe isso de evolução? Muito pouco, na minha opinião. Muito pouco. Se nós pudéssemos lembrar, pelo menos, certas coisas como a fala, como andar, certas coisas que acelerariam o nosso processo evolutivo. Quer dizer, pensando dessa maneira, a reencarnação, ela
tá aí mais para controlar do que nos evoluir, se a gente pensar por essa perspectiva. Por quê? Se a gente esquece tudo que a gente lembra, que o que a gente não lembra, tudo que a gente fez em vidas anteriores, a gente é mais controlado, a gente sofre de uma amnésia. E aí o que acontece? A gente não sabe de onde a gente veio e para onde vai. E se esse ciclo é um ciclo de reciclagem, não de evolução, a gente é reciclado de novo e a gente começa tudo de novo do zero, da estaca zero. E a gente acaba sendo prisioneiro desse looping, dessa roda samsárica, que até aí os budistas concordam que existe essa roda, a pessoa fica presa nesse ciclo. É realmente uma prisão. Mas dizem que há uma saída dessa prisão, mas realmente há uma saída nesse processo de esquecimento? Quantas vidas teríamos que vir aqui para realmente evoluirmos? Na minha opinião, bilhões de vezes. E aí nós acabamos indo de encontro com um outro problema. Ou seja, nós hoje em dia no planeta Terra somos 7 bilhões de pessoas. Mas até da década de 60, por exemplo, não passava de 2 bilhões e meio de pessoas. Segundo Chico Xavier, aquele grande médium brasileiro, e o Espírito Emmanuel, que era o seu guia, existe no mundo espiritual hoje em dia 23 bilhões de espíritos, distribuído nessas 18 esferas espirituais, 9 acima da crosta terrestre e 9 abaixo da crosta terrestre. Então, existiria uma proporção de pessoas encarnadas ou vivas e pessoas mortas. E aonde eu quero chegar com isso? Eu quero chegar que, se há uma proporção, essa matemática que eu chamo de matemática da fila, você já viu na fila de um banco? Quando a gente vai na fila de um banco, a gente tem que esperar uma hora ou alguns minutos, dependendo do banco, né? No Brasil é uma fila de quilométrica, né? Ainda mais depois de uma greve, por exemplo. Você demora horas para ser atendido no caixa. Por quê? Porque existe uma quantidade X de caixas e uma quantidade X na fila. E o tempo que você chega na fila até o tempo que você é atendido, esse tempo contabilizado é relacionado à quantidade de pessoas que vão pegar a fila e pessoas que estão no banco e quantas pessoas vão te atender no caixa. Então eu uso esse exemplo passando agora para a reencarnação. Quando você vai nascer, você está que nem numa fila do banco. Você está esperando a sua vez de nascer. Mas essa proporção de pessoas vivas que vão proporcionar a sua reencarnação é muito inferior às pessoas que estão do outro lado. Então, se a gente contabilizar numa forma matemática, que eu já contabilizei, a proporção de anos de espera é muito grande. Hoje em dia diminuiu-se muito, porque existem 7 bilhões de pessoas. Mas imagine, por exemplo, na época de Cristo, 2000 anos atrás. O mundo não havia no mundo mais do que 800 milhões de pessoas. Ou talvez até menos. Quer dizer, aonde o processo de encarnação funcionaria, dando a chance rápida, um processo rápido para o espírito evoluir? Nós não teríamos e não temos isso, se a gente contabilizar essa forma matemática da reencarnação, que ainda eu vou mostrar no programa aqui. O tempo de espera seria de mais de 2000 anos entre uma reencarnação e outra. Aí eu fiquei pensando sobre o assunto. Falei, bom, existem 18 esferas, não existe? Existem 18 esferas espirituais. É o que pelo menos muitas doutrinas filosóficas e muitas comunicações advindas daquele processo de transcomunicação ou comunicação instrumental dizem que há. Então, para essa média de tempo de uma reencarnação e outra cair, haveríamos de ter essas 23 bilhões de pessoas no mundo espiritual e 7 bilhões no mundo encarnado, reencarnando não só entre o mundo espiritual e o mundo físico e o mundo espiritual, mas entre as diversas esferas do mundo espiritual também. Aí sim a reencarnação matematicamente cai, o tempo de espera entre uma vida e outra. E é por isso que no mundo espiritual a gente encontra o quê? A famosa segunda morte. Porque do outro lado os espíritos também morrem. E morrem para uma espiritualidade muito menos densa ainda, ou seja, vão para uma outra esfera muito mais elevada.
Só para aqueles que não sabem, no mundo espiritual você dorme, dependendo da esfera que você se encontra, e você sonha. E durante o sonho você se desprende daquele corpo espiritual e vai para uma esfera muito mais elevada no mundo espiritual. Como aqui na Terra. As pessoas dormem e se desprendem do corpo físico, na famosa chamada projeção astral, e vão para uma esfera espiritual muito mais, menos densa, o mundo espiritual. E isso também ocorre nas diversas esferas espirituais. As pessoas dormem, comem e também se desprendem do seu corpo espiritual, que é um corpo tão denso como o nosso para eles lá. E vão para uma esfera mais elevada. E também morrem e também renascem no mundo espiritual. Ou seja, com isso, subdividindo a quantidade de tempo, a proporção das 23 para 7 bilhões, mas também distribuindo essas 23 entre as 18 esferas, o tempo de espera da reencarnação é muito menor. Se bem que há pessoas que fazem de tudo para não reencarnar no nosso mundo físico. Sabes que pessoas às vezes ficam sem reencarnar 500 mil anos do outro lado, até mais. Mas enfim, isso só foi um apanhado geral para nós termos uma ideia sobre a reencarnação. Que a reencarnação é muito mais além do que esses 10% que conhecemos. E na minha opinião, a gente é reciclado então, dessa maneira, a todo instante, como algum tipo de forma de controle do sistema. E não tão somente pela evolução do espírito. Porque se fosse tão somente pela evolução do espírito, o processo seria muito mais rápido e não tão lento como ocorre no planeta Terra. Tendo em conta a parte da infância do homem, que é muito banal, como eu já disse. Enfim, e outros fatores. E veja bem, uma pessoa que vive 80 anos, o acúmulo de conhecimento dela em relação a uma pessoa que poderia viver 1000 anos, se fosse possível, atualmente, a diferença de 80 anos para 1000 não é nada. O acúmulo de conhecimento é quase zero. Nada. Conscientemente falando. Então são coisas que a gente deve pensar e rever por um outro ângulo, na minha opinião. Porque não é sempre como pensamos e não é nos mostrado realmente como a gente sempre acha que é. Tem sempre algo muito mais além, muito mais complexo do que a gente imagina. E é isso aí, pessoal. Então até mais. Eu vou continuar fazendo meus vlogs também, além dos documentários no canal, né? Espero que vocês gostaram. E até mais, gente.